Bom, boa noite a todos. Me chamo André Dantas. Trabalho no Centro de Supermutação para a Inovação Industrial do Senai-SMATECH. Em continuidade às apresentações técnicas e tecnológicas do 6º Sintec, Simpósio Internacional de Inovação e Tecnologia, convidamos o Dr. Genaro Costa para proferir a última palestra do simpósio, intitulada Quantum Computing: Practical Approach with Atos QLM. Genaro Costa é PHD, certificado PMP, atua como HPC Senior Expert. Gerente de projetos na Atos Bull, coordenando Atos RD Labs no Senai Cimatec. Graduado em ciência da computação pela Oxal, mestre e doutor em informática pela Universitat Autónoma de Barcelona. Tem vasta experiência em pesquisa em computação de alto desempenho, machine learning, big data, performance models, computer vision, quantum computing em, em analítica pres, prescritiva. Genaro, obrigado por aceitar o nosso convite. Né? Fique à vontade para iniciar a palestra. Gostaria de passar essa palavra para o Dr. Genaro para dar início à, à palestra de com Como você Genaro? Bom, pessoal, é, é, primeiramente, obrigado pelo convite, pela oportunidade de, de, de poder contar um pouco do que a gente tem feito a respeito de computação quântica, né? É, o Senai Cimatec, grande parceiro <laughs> em diversas em diversos uh, projetos. Bom, uh, essa palestra ela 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 está focada em é, uma visão de computação quântica é, bem bem prática, ok? Vai ver que é, não é uma coisa de outro mundo. Né? Vou tentar é, ter, dar uma, uma, uma introdução para que vocês consigam talvez é, já saí daqui animados em fazer alguma, alguma programação é, a respeito. Ah, ok. Ah, tem esse QR Code aqui, né? esse QR Code vai levar para uma introdução rápida à computação quântica, uma introdução lúdica, está é, bem em inglês. Eu vou fazer uma, uma, uma em sequência. Se você tiver alguma, alguma dúvida, por favor, coloque no chat, eu estou vendo aqui, eu posso eu parar. É, e essa agenda eu vou tentar fazer bem, bem partindo do, do, de um prático até. A um ponto específico, né? específico de quê? De que você tenha o conhecimento de poder fazer pelo menos um olá mundo em, <laughs> usando a computação quântica. A Atos ela, ela é uma empresa multinacional francesa, a gente está presente em 77 países e a gente tem três centros de pesquisa fora da França aliás, no Brasil, né? tem outros na Europa, não na França mas a gente tem o, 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 um, um centro de desenvolvimento de hardware em Curitiba, a gente tem um centro de desenvolvimento de software para supercomputação é, é, em Petrópolis uh, e a gente tem um centro de pesquisa que está dentro do Senais Cimatec, onde a gente realiza diversos é, projetos de desenvolvimento e de pesquisa, ok? Bom, agora eu vou entrar um pouco em computação quântica em si. Né? Uh, primeira coisa, para que, que a gente quer um computador quântico, né? A gente está um, no seguinte cenário de desenvolvimento. Né? A, é, a gente não consegue mais aumentar a frequência que rege a velocidade dos computadores. Né? Então, é, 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 é comum dentro da área da computação uma chamada lei de Moore, onde diz o seguinte: o poder computacional ele dobra a cada dois anos. Né? É, nos últimos mais ou menos dez anos, a gente estava conseguindo dobrar a cada um ano e meio. Mas chegou um momento que a gente não conseguia mais aumentar a frequência do, do processador, porque existia uma geração de calor muito grande. Então a gente vê nesse gráfico da, da esquerda, esses pontos em, em, em laranja, que há mais ou menos ali no ano 2000. A gente não conseguiu mais aumentar é, a velocidade, a gente ficou limitado a mais ou menos 4 GHz de frequência nos processadores. Então, se você pegar um processador de última geração, a frequência máxima que você consegue dá 4 GHz. Assim, o pessoal de gaming pode dizer: Ah, eu consigo fazer overclock, consigo mais, mas somente com um tipo de refrigeração especial. Então, a gente conseguiu ainda é, aumentar o desempenho porque você começou a copiar e colar aqueles núcleos, então você teve um maior poder de processamento. Para ter essa alta densidade, você vem também diminuindo, e, e obviamente para diminuir o consumo energético e gerar menos calor, você vem diminuindo o tamanho das portas lógicas, do, do elemento básico do computador. E a gente já está chegando em um tamanho de 6 nanômetros. Uh, com 6 nanômetros, Abaixo de 6 nanômetros, você já consegue contar quantos átomos você usa para realizar aquele componente lógico. Qual o efeito disso? Abaixo de 6 nanômetros, quando você tem poucos átomos, ele está muito susceptível à radiação, a qualquer tipo de radiação. Então, a radiação... A... Solar, até mesmo a radiação a, a cósmica. Né? Então, o que você tem é uma série de problemas de circuitos que estão falhando. Né? Que se diz hoje em dia que os, os computadores de hoje têm problemas em ir por espaço por causa dessa monitorização é, sistêmica. Né? E outro ponto que a gente tem que ver é que a computação ela tem uns, alguns limites é, com respeito a alguma classe de problemas. Quando a gente vem da área da ciência de computação, existem alguns problemas computacionais que requer uma, uma grande demanda para resolução. É baseada nessa dificuldade de resolver problemas que a gente tem a criptografia. A criptografia, quando se fala, ah, essa chave de criptografia vai demorar 30 anos para quebrar. É por causa da complexidade é, matemática para resolver esse tipo de problema. Então, o, n, esses problemas na computação tradicional, eles têm uma complexidade ok? e um tempo de execução que é chamado é, exponencial. Então, quando você aumenta o problema, o, o tempo para resolver esse problema aumenta exponencialmente. É, quando o, você vai levar esses problemas para a computação quântica, você consegue ter um speedup linear. O que significa que é, a computação quântica trabalha com problemas impossíveis para a computação, é, computação tradicional. E aí você tem uma série de aplicações. ok? Você tem, por exemplo, a, a interação entre moléculas. Então, é, tem uma, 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 uma matemática, e você para cada molécula ela pode interagir com todas as moléculas que estão correlacionadas, é, próximas dela, e aí você tem aí uma explosão combinatória um problema de alta complexidade, hoje é um problema que é resolvido com supercomputação, mas se você levar isso para computação quântica, você consegue ter uma, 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 trabalhar com muitas mais variáveis, muito mais modelos muito mais próximos do mundo real, e ter um, grandes descobertas. Para você ter ideia, a parte de química e de farmacêutica foi grande demandada é, é, recentemente com a pandemia. Né? A gente tem relatos de supercomputadores é, <coughs> Voltados totalmente para tentar calcular a interação entre químicos e proteínas, entre químicos e interações de moléculas para poder tentar resolver isso daí. A parte de criptografia, essa é uma área que tem um grande potencial. Um momento. É uma área que tem grande potencial. Por que tem um grande potencial? Hoje a gente tem um tipo de criptografia que é, permite que você realize operações com esse tipo de criptografia. Então, por exemplo, quando você, é, você poderia é, criptografar o número 3, criptografar o número 4, mandar isso para uma nuvem já criptografado, ele poderia operar com o criptografado e você receberia o resultado. Esse resultado só você poderia descriptografar e poderia achar o valor, no caso 3, 4 somando daria 7, ok? A nuvem não saberia que teria um 3, a nuvem não saberia que teria uh, um 4, ela, mas ela conseguiria gerar um resultado que você poderia descriptografar. Esse é um tipo de criptografia que uh, penaliza muito a execução. Penaliza em termos de 20 vezes mais. Um, um, você operar com dados criptografados, você são 20 vezes mais lento. Então, uh, a gente tem a possibilidade de resolver é esse tipo de criptografia chamada homomórfica, uh, usando computação quântica, ok? Então, e também tem uma área de pesquisa que precisa é, é, ser resistente. Então, os algoritmos que tem hoje, eles estão sendo postos à prova para tentar ter estão tendo atualizações para ser resistente à computação, a, a ataques da computação quântica. A gente tem análise na parte de, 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 de finanças e análise de risco, a fazer a parte de, de imagenamento sísmico. Tem um grande potencial, porque você consegue é, é, resolver, é, fazer inversão de matrizes é, em uma velocidade incrível. Na parte de análise combinatória, é, resolver problemas de busca, se consegue, é, é, e, e, e cê, aí você tem ideia. Respeito a respeito à aprendizado por máquina, se espera que você consiga é, treinar redes em tempo real. Okay? Então, esse é um grande potencial. Aqui são apenas algumas das áreas, muitas delas são, têm promessas, outras têm alguns desafios ainda a, a serem vencidos. E se a gente analisar onde é que a gente está? Né? Esse processo de, de, de disrupção, porque isso é uma tecnologia disruptiva, ela já passou da pesquisa básica, agora a gente está com uma série de protótipos para resolver os problemas e depois vem a parte de industrialização. Né? Eu vou entrar mais ou menos no detalhe. E vamos primeiro entender um pouco dos princípios com respeito à computação quântica. Né? Tem alguns conceitos que eu vou repetir algumas, duas, três vezes, e, e para que para que fique claro. Primeiro princípio uh, é que a computação quântica ela é totalmente diferente da computação tradicional. Enquanto na computação tradicional você pensa no passo a passo de execução, na computação quântica você tem uh, uma superposição de valores. Então você não tem o zero e um da computação tradicional. Você tem zero e um ao mesmo tempo. outro ponto é que na computação uh, tradicional você tem valores discretos e enquanto na computação Quântica, você tem valores probabilísticos. Então, um único elemento é, de computação tradicional, você sabe que o valor está ali, você pode consultar esse valor e isso funciona. Na computação quântica, quando você lê o valor, você praticamente altera ele. Então, essa é uma lei que é o seguinte: você não consegue copiar dados na computação quântica. No momento que você pega o dado, ele destrói. Uh, ele colapsa, né? Uh, e no momento que ele colapsa, ele perde as propriedades que ele está, uh, da multiplicidade de superposição que ele tinha. Outra coisa também uh, que faz parte da mecânica quântica, que é bem interessante a história, é a parte do enlaçamento, o um entanglement. Quando você tem dois qubits, uh, duas unidades quânticas, e você uh, tem alguma informação que liga essas duas unidades, ok? E essa informação ela foi provada matematicamente, depois experimental, a gente consegue fazer isso em, em máquinas computadores quânticos reais. Isso abre uma série de outros outros passos. E depois vem o um ponto: como é que eu faço um algoritmo em computação quântica? Né? Bom, na computação clássica eu tenho os bits 0 e 1. Um. Na computação quântica eu tenho uns qubits. Ou os bits quânticos, que pode ser zero, mas também pode ser um. ok? Ah, na computação tradicional, eu tenho algumas portas lógicas que realizam, por exemplo, o Andes vai ser verdade quando os dois forem verdade, o OU vai ser verdade quando alguma das portas forem verdade. Na computação quântica, eu tenho é, é, portas quânticas, e essas portas quânticas elas alteram o valor do que bit. Okay? é interessante quando você posiciona a porta quântica em uma linha que representa o qubit, é que toda operação quântica ela é reversível, ok? Se você passa de trás para frente e volta novamente, você consegue encontrar o mesmo valor. Quando você vai na, na, na computação clássica, isso não é isso não é verdade, ok? Então na saída você tem uma série de bits, okay? uh, E na saída da computação quântica você tem uma medida. Então, no momento que você mede um qubit, todos os valores que poderiam estar representados ali são achatados e você só tem uma, uma medição. Então, aqui eu tenho na esquerda um circuito binário, ok? Um circuito binário que faz operações sobre o A, B, C e D. E no final eu tenho um valor. Eu tenho uma tabela lógica que explica o um funcionamento. Na esquerda. Eu tenho os meus qubits, ok? Essa, essa notação dessa barra com maior que é chamado de direct notation. Então, aqui eu tenho um circuito com três qubits e eu tenho uma série de operações que vão ser realizadas nele. Então, radar-gate, aqui é um cenote, outro cenote, outro radar-gate. Aqui eu faço uma edição. No momento que eu faço uma edição, eu colapso o meu qubit. Okay? Então ele vira, deixa de ser um bit um quântico para ser um bit, é, é, um bit normal da, da da minha lógica é, tradicional. Vamos lá. Então aí vem a coisa bem interessante que eu vou até parar um pouco e falar bem devagar para que vocês pensem a respeito. Ok, e pense um, um qubit como uma unidade, é, um, um, um elemento físico, ok, onde eu tenho a possibilidade dele ser zero e a possibilidade dele ser um, ok, uma probabilidade de ser zero, uma probabilidade de ser um. Então você pode imaginar que seria o seguinte: eu imagine essa esfera aqui e ela tem uma probabilidade de ser preta e uma probabilidade de ser branca, ok? E a suma dos quadrados dessa probabilidade vai ser igual a um. Então, se essa esfera ela começar a girar Ok, chega um momento que você apenas sabe que ela está em estado cinza você sabe matematicamente pelas operações que você fez você mais ou menos estima o que está acontecendo dentro da desse elemento ok? mas aí tem a, a grande ponto é, interessante ela tem 70% preto 30% branco mas você não pode observar no momento que você observa colapsa e você só tem um valor. Então essa é a grande, grande interessante. Beleza? E se eu realizar esse experimento novamente, eu tenho lá o meu minha molécula cinza, ok? Posso olhar para ela e tenho novamente um valor. E se eu repetir esse experimento várias vezes, mil vezes, eu vou ter 300 vezes eu vou ver ele branco, 700 vezes eu vou ver ele preto. Então é uma medida probabilística. Eu poderia fazer isso em paralelo e ter essa medida probabilística com respeito dos qubits, entendeu aí a, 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 o, o que da questão, né? Mas vamos lá. É, e aí vem a questão: superposição, ok? Ah, superposição eu tenho os dois valores ali dentro. E se eu tiver uma correlação entre entre entre, entre qubits? Quando eu tenho a correlação entre qubits, eu tenho um produto é, na verdade, funciona, pessoal que lembra da matemática aí, funciona como tensores, ok? Eu tenho aqui um, um produto de tensores. Quando eu realizo medida, eu posso ter diversos estados, ok? Mas se eles estão relacionados, a soma dos estados tem que ser é, 100%. Então, a, a, soma, a, a, a soma dos quadrados tem que dar, na verdade, aqui está como 100%, mas. Na, na matemática mesmo tem que dar um, a gente vai ver lá, lá na frente, tá Joel? A gente consegue é, construir também a lógica é, programa simples, como, por exemplo, uma, um somador para somar mais um, ok? E quando você soma mais um, é, ele soma mais um em todos os, os estados que tem ali associado, ok? Então, isso é bem interessante, e é, ele como você tem essa superposição de estados, esse ad1 uma operação somente, ok? ele faz essa alteração em todos os, um, um, os, os estados de superposição. Olha só o potencial, ok? Quando você tem 20 qubits, a gente está falando de informações internas entre, entre estados de correla, é, estados de entrelaçamento, a gente está falando em megabit de informação. Se a gente for para 30 qubits, a gente está fazendo de gigabit de informação. Quando você vai para 40 qubits, a gente está falando de terabits de informação. 60 qubits, a gente está falando de exabit de informação. Aí você fala, meu computador tem 64 bits. Só que eu estou falando isso aqui, aqui é a quantidade de informação que você tem dentro do computador quântico. O seu computador hoje, você tem que pensar é na memória dele. Se ele tem 4 gigas de memória, ele tem 4 bilhões de bits tradicionais. Então. Um computador quântico com 20 20 não tem mais milhares e milhões não. só os 20 se eu tivesse os 20 sem erro ok ele estaria uh, no seu computador 30 no nível de gigabit okay. se ele tivesse com 40 só 40 Ok somando uh, quatro pessoas os dedos de quatro pessoas Ok você bateria aí a memória dos computadores que a gente tem hoje se chegasse a 71, você ter a ideia do exponencial, né, Já bateria o maior supercomputador, o maior supercomputador do mundo, ok? Bom, e aí vem a, a, o, o grande interessante, né? É, é, en, en, enlaçamento ou entanglement. Enlaçamento funciona o seguinte: significa que é, as propriedades do computador quântico, é, da, da mecânica quântica, ela só fazia sentido se os dois, dois elementos estivessem conectados de alguma forma. Okay? E foi interessante que isso foi descoberto quando a gente descobriu, colocou isso como sendo assim um lixo da matemática, depois experimentaram isso mecanicamente, e isso você que a gente consegue realizar. É, digamos assim, é, é, só faz sentido 100% se os dois qubits estiverem realizados. Isso a gente pode provar é, até na, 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 na matematicamente, mas isso serve também para, por exemplo, é, se você correlaciona dois qubits, você enlaça eles dois, quando você opera em um, você opera também no seu qubit que está enlaçado. No momento que você lê um bit, você colapsa o outro também, ok? Então, é, tem essas propriedades. Ah, Aqui tem um, uma figurinha somente... De, você vê que os, os qubits... Ah, os qubits que não estão enlaçados... Eles estão com, com seus valores... Mas os qubits que estão enlaçados... Eles estão mais ou menos é, sincronizados... Né? E essa sincronização... Ela, ela funciona independente da distância... Para você ter ideia de como a coisa está... Fizeram um experimento... De pegar um, dois qubits... Enlaçar eles... Levar um qubit para fora da... Para a órbita da Terra... Ok, colapsar os dois e os dois pegaram o mesmo resultado. Ou seja, é, é, é fere até a, a não é não é não há é, não, é não existe comunicação via espaço, ok? É, é, é mais rápido do que a velocidade da luz. Na verdade, não, se não tem é, a teoria é que se tenha outra outra maneira de comunicação entre esses dois caras. Tem uma pesquisa bem grande para usar esse tipo de, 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 de propriedade da mecânica quântica para é, comunicação, e ele permitiria comunicação instantânea, independente da distância, mas isso somente ainda pesquisa. Como é que eu faço o, o enlaçamento, ok? Você aplica um, um circuito, um Hadamard Gate, ok? Isso vai gerar uma superposição, e depois você aplica um essa é superposição ah, na outra propriedade, você aplica um, um Gate Senote. Tantos vezes, é o Hadamard Gate Quanto ao Cenote, a gente vai ver é, a propriedade matemática de como eles, eles são implementados é, mais na frente. Né? Então, como é que funciona um algoritmo em computação quântica? Um algoritmo em computação quântica significa que eu tenho uma entrada, uma, uma quantidade de qubits, okay? coloquei o valor lá dentro, eu vou rodar aquela série de circuitos, obviamente, que vai, eu não vou saber os valores intermediários. E eu vou ter um resultado colapsado. Eu vou rodar novamente, vou ter outro resultado colapsado. Eu vou rodar novamente, e vou ter outro resultado colapsado. Então, pra, se eu preciso tirar muitos dados dali dentro, eu vou ter que rodar várias vezes, porque o resultado ele é estatístico. Mas, se eu não tiver muitos dados, por exemplo, eu quero extrair somente um dado, eu não preciso rodar tantas vezes. Por exemplo, qual a diferença de extrair um dado? Problemas como a uh, fatorização de números primos, você só quer saber o, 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 aqueles números que são, que fazem parte do, que, que, que fatora o número. Você não precisa trazer muitos números de dentro da, daquele daquela, daquela base. Assim como também buscas em base de dados também tem esse tipo de propriedade. Okay? Uh, vamos lá. Quais são essas propriedades que eu tenho em respeito à computação quântica? A propriedade que eu tenho é que a soma dos quadrados da propria, da, das probabilidades c zero da probabilidade c um tem que ser igual a 1. Um. Essa propriedade ela tem que ser mantida, ok? Só que se você fizer um enlaçamento entre dois qubits significa que agora essa propriedade de ser igual a um tem que ser dos dois qubits, ou seja, existe alguma informação conecta esses dois qubits, ou seja, eu tenho o valor de superposição do qubit, mas tenho também aquele, aquela enlaçamento, aquela informação de enlaçamento. Por isso que a gente não consegue, é, quando você pega um computador de 41 qubits, você precisa de um computador tradicional de 48 Terabytes de memória RAM para você conseguir guardar todos os estados e conseguir imitar o comportamento de um, de um circuito quântico. Esse, esse desenho aqui ele veio de um, de um vídeo de, da da Arighetti, peguei no YouTube, tem uma referência no final, ok? E ele apresenta um circuito quântico físico mesmo. Aqui a mão dele está segurando uh, esse circuito, ele fica em zero absoluto, né? E aqui você enxerga fisicamente os qubits. Então, aqui eu tenho um computador com uh, 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11, 12 13 14 15 16 17 18 19 qubits. Fisicamente você vê que os qubits, eles estão eles têm interconexão com outros qubits, okay? Essa interconexão é importante porque se eu tiver alguma operação que opera com dois qubits, eu preciso colocar eles juntos para poder operar se eu não conseguir colocar eles juntos, eu não consigo fazer a operação. Como é que eu coloco eles junto Tem uma operação que é a operação de swap. Eu vou fazendo o swap dele até chegar perto. Chegando perto, eu opero e dá o resultado. Ok? Então, o que vem a ser essa operação? A operação são base, são pulsos, ok? Pulsos eletromagnéticos, ok? Que mudam, por exemplo, a, a, a depender da largura ou amplitude do pulso, você pode girar em determinado eixo ou ou, ou aplicar determinada operação, né? Então, basicamente o que você tem, você tem os elementos que têm essas propriedades quânticas, ok? Você tem essa sequência de pulsos, a depender da tecnologia, e esse aí opera no valor, se ele tiver a sequência de valor pode realizar o, a, o enlaçamento e a sequência de pulsos vai fazer com que o circuito ele mude seu comportamento e chegue até, até o resultado. Então, basicamente você tem um computador tradicional que controla a sequência de pulsos sobre uma unidade de processamento quântico, um quantum processor unit. A gente vai ter GPU, agora a gente vai ter QPU, e no final você vai pegar o resultado. Só que isso é bem sensível. A gente está falando de. Enquanto que as portas lógicas se contam no quantidade de átomos, a gente pode ter aqui, por exemplo, que é um elétron que representa essa unidade quântica significa que esse esse elétron ele sofre influência até da hora do dia então a depender da hora da hora do dia se é de noite significa que a, a Terra está mais ou menos na frente do Sol com respeito a gente né é, então você, você tem uma calibração constante para atingir o resultado então a coisa está muito difícil de você acertar no funcionamento. Então, tem gente pesquisando é, diferentes formas de implementar isso, tem gente pesquisando todo o circuito e, e, e eletrônica para fazer esse tipo de interconexão, tem gente pesquisando, poxa, pô, será que eu posso usar isso com comunicação de um lado para o outro, e a gente pensando, sim, e aí? Eu consigo programar ou não usando essa plataforma? E aí a gente tem esses grandes desafios. Né? Não existe hardware ainda de prateleira. Se você encontrar, por exemplo, um computador quântico, ah, eu tenho um computador. ou vi, vi na, que chegaram a um computador quântico com 8 mil qubits. Ah, existe uma tecnologia que é uma simplificação, chamada annealing, que é um, um, uma, serve somente para alguns alguma classe de problemas, ok? Não é um computador quantum, é, digamos assim, é, que usa todos as, as todos do que tem em todos os circuitos é, implementados. Então não consegue é, dar todo esse potencial para moléculas e tudo mais, né? Você tem uma saída de erro constante, é, é grande, então você tem que ter calibração constante. A, a depender da tecnologia, o tempo de coerência, o tempo de você colocar o dado e tirar o dado de dentro do bit Maria para você ter ideia, em Ion Straps, você não está falando de 20 segundos só para você colocar o dado e tirar o dado lá de dentro. A Electron Spin você consegue em 30 segundos, então depende da tecnologia, tem um potencial. Você, quando você interconecta os qubits, você tem aí um grafo conectado, mas o grande potencial é o seguinte, imagine que em 3 a 5 anos você vai ter um acelerador Quantum PCI onde você vai poder mandar o problema para lá rodar e pegar o resultado, né? Um pouco sobre aplicações, ok? Questões e aplicações. E aplicações a gente já tem hoje para computação quântica. Eu recomendo esse site, quanto ao algoritmo Zoo, ok? pessoal que desenvolve, que gera papers, coloca algoritmos lá. O algoritmo vai dar em forma de circuito, então você pode baixar e rodar, ok? Muitos deles já estão implementados nas linguagens a linguagem que você usa para controlar o circuito quântico geralmente é Python, ok? Então, você já pode ter bibliotecas em Python que fazem essa implementação. Mas o grande importante é o seguinte, a gente está naquela etapa onde o computador, esse aqui é o desenho do ONIAC, é, onde o programa é como você conecta os fios para interferir na sequência. Quais circuitos você vai ativar para gerar o resultado. Então, a gente está nesse nível. O, quem, os, os cabos são os computadores normais. Okay? E a máquina é, é, são as unidades de processamento quântico. É, Pode-se ter um computador quântico puro? Pode, mas não vai ser menos de, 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 de 20 anos. Okay? Pela expectativa de que a gente tenha em 20 anos, talvez, um acelerador com, sem erro. Em 3 a cinco anos, um acelerador com erro. A gente vai ter arquitetura híbrida e o software certamente vai ser híbrido. Mas por que, que eu tenho que ter um cuidado com respeito a isso? Uh, todos os grandes provedores de tecnologia estão investindo pesados em computação quântica okay? uh, não é infraestrutura isso vai ser resolvido mas você tem que pensar o seguinte que quando você desenvolve uh, alguma solução você tem uma propriedade intelectual com respeito a isso então sempre, é, é, sempre pense que quando você recebe algo de graça o produto é você então, cuidado quando você for utilizar uma solução de, de desenvolver alguma coisa bem importante utilizando é, gratuito na nuvem. É que você pode estar, tá, na letra pequena, cedendo a propriedade intelectual para as plataformas que você está usando. Existem diversas maneiras de você implementar a mecânica quântica, ok? Com íons, um par de átomos, tem uma bem interessante do diamante, você tira um, um átomo de, de carbono e ele dentro você consegue prender um elétron, ok? Tem uma um, promessa Quintel, que a Intel vai conseguir fazer no silício. Uh, as implementações que você tem hoje são em, em, em zero absoluto. Uh, então, existem diversas maneiras de você fazer essa implementação. <laughs> A gente tem alguns problemas que ainda estão tão bem, bem fortes. Né? Ah, as implementações estão em zero absoluto, então não é em todo lugar que você consegue ah, ter esse tipo de computação. Ah, a estabilidade dura apenas poucos segundos, a gente está tá, tá, trabalhando com isso. E quando você coloca um enlaçamento e tem um processamento pesado, você gera muito ruído e com isso. É, já tem agora tem uns papers tem um, um físico que diz será que é, o ruído vai crescer exponencialmente com isso você impede de, de utilizar a computação quântica então aqui tem um gráfico da IBM sobre a probabilidade de sucesso né? é, com, com a quantidade de qubits que você, que você quando você aumenta mas isso é, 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 um, é um avanço tecnológico que a gente viu por exemplo os primeiros computadores os, o primeiro computador mecânico foi modelado mas não foi construído porque a gente não tinha tecnologia ainda ok então ainda falta um bocado de ciência fundamental e aí vem a questão seguinte: é supremacia quântica. É quando o computador quântico vai fazer uma coisa mais rápida do que um computador é, tradicional. A Google publicou um paper que ele tinha conseguido achar a supremacia, mas não era um problema útil. Eles até tiraram esse paper, né? E nós né, estamos ainda é, buscando problemas que vencer essa parte de supremacia. A gente vai ter um, um acelerador quântico com um nível de ruído aceitável em 3 a 5 anos, ok? Então, se você for usar na nuvem, cuidado com a propriedade intelectual. É, a gente está no mesmo nível da, daqueles computadores antigos, onde ainda o, o computador é, tradicional tem um peso maior do que, que para fazer o sistema todo funcionar. E aí vem um grande pesar, né? É, a gente que tem conhecimento bom de computação, a gente vai ter mais dificuldade de usar a computação quântica, ok? Porque a gente não, a gente costuma pensar em passo a passo. E o passo a passo na computação quântica, não te, não te ajuda, né? E aí vem a questão, é, como é que a gente faria isso? É, abordagem da Atos com respeito a isso. A gente construiu, a gente tem um equipamento com uma grande quantidade de memória. A gente consegue construir uma máquina, em uma máquina somente com até 48 Terabytes de memória RAM. Então a gente consegue, nessa máquina com a arquitetura numa, fazer, é, realizar a simulação com um grande número de qubits. Então a gente tem uma, uma ferramentas tanto para a parte de programação, front-end em Python, tem interoperabilidade com os diversos frameworks. Se você quiser exportar para o, para o Riget e executar na Riget, você pode. Se quiser exportar para o Kizikit e mandar para o você pode. Ah, é, você tem como trabalhar com a mecânica quântica pura e depois fazer a otimização para mapear dentro de uma determinada topologia. Se você tiver. Depois que você mapeia na topologia, você vai ter uma série de códigos que precisa ser otimizado. Então, a gente tem um otimizador de padrões. Uh, você consegue otimizar, rearrumar o circuito para diminuir o tempo de execução e ter maior fidelidade. E a gente tem diversos simuladores. Simuladores com ruído, simuladores que emulam modelos físicos para você exercitar nas diversas tecnologias. Então, basicamente, uh, você constrói o seu circuito quântico, usa um dos simuladores e consegue ter o seu resultado. A gente chama isso de Atos Quantum Learning Machine, ou uma máquina de aprendizado, onde a gente foca em você ter um ambiente que você consiga, através de uma série de exemplos, aprender a programar na computação quântica, testar otimizar aí, diversas topologias e rodar esse código. Um circuito quântico ele é dessa forma. Você tem as linhas e você tem os, os gates distribuídos nessas linhas. Isso, essa da esquerda representa o gráfico da direita. Né? E aqui a gente tem na linguagem a assembler, o né, QASM, que a gente usa no nosso simulador. Eu tenho aqui, crio dois qubits, aplico um Hadamard gate no primeiro qubit zero, faço um cenote relacionando o qubit zero ao qubit um, ok? Aqui eu estou misturando a lógica, a, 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 as portas quânticas com as portas lógicas tradicional, onde adicionam um, uma parte de medição, ok? Medição e eu tenho uma porta end relacionando duas outras portas. Né? Bom, quando você entra para programar, esse é o código que você encontra. Então aqui eu criei um programa, aloco dois qubits, aplico um Hadamard Gate no qubit zero pega um circuito inicial, ok? Depois eu aplico um Radamagate, é, um, um CNOT no qubit 0 com qubit 1, um, posso gerar outro circuito. É, esses intermediário, geração de circuito, não, não seria necessário, mas você pode gerar um task e mandar executar. Depois que você manda executar, você pode pegar o resultado, ok? A gente tem uma um geração de gráfico para você visualizar esse resultado. Aí, beleza. E se eu quiser rodar isso num rádio um hardware que já existe? O QX4, um hardware da IBM, funciona zero absoluto, próximo de zero absoluto, né? e, e você pode ver fisicamente que ele tem 5 qubits: qubit 0, qubit 1, 2, 3 e 4. Né? O ponto é: quando eu vou mapear o meu programa para esse hardware, eu tenho uma série de restrições. O qubit 0 só comunica com o qubit 1, um. o qubit 1 um só comunica com o bit 2. Então, eu tenho essa série de restrições e eu preciso. Para respeitar essas, essas operações, eu preciso fazer swap para levar um qubit próximo, realizar a operação e depois trazer de volta. O que, que significa? Significa que quando eu pego um programa normal e vou fazendo todo esse swap para levar de um lado a outro, o meu circuito que era simples se torna bastante complexo. ok? Depois que eu tenho as operações e tenho o tempo das operações, eu consigo ter um gráfico temporal entre. A operação e a execução. Nesse gráfico de arquitetura, o, o, o laranja é, é o Radamagate e o, o, o azulzinho é o Cenote. E você vê que esse Radamagate bem menor do que o Cenote. Okay? Ah, e aí vem a pergunta: por que, que a Atos seguiu por fazer um simulador? Essa é, um, é uma das arquiteturas que a gente tem. O Sinai tem uma máquina dessa, eu creio que no Iris. ok? Ah, é uma arquitetura modular que você consegue criar. É, máquinas com um grande número de processadores. Então, a gente consegue chegar até 48 terabytes com, com 3D Point. Você consegue chegar a 64 terabytes de memória é, RAM acessível. Né? E a gente colocou uma cara bonitinha para ele ficar. A, ele ficar. <coughs> é, bom, bonito. Bom, e na prática, né? se eu quiser pegar um problema. Supondo que eu tenho um problema, eu tenho um sinal e eu quero saber quais são as componentes desse sinal. Okay? Essa, esse, esse processo de decomposição de um sinal em componentes é chamado de transformato de Fourier. Então, eu quero ter como entrada esse sinal, eu quero realizar o processo de decomposição e eu quero gerar esse resultado. O resultado é quais são as amplitudes das componentes que geram, uma vez somadas, geram esse sinal. Resultante, né? É, se você for na, na Wikipedia e procurar por quantum Fourier transforma, você vai encontrar esse circuito. Radama Gate, rotação, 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 Radama Gate, rotação, rotação, radamagate, rotação, rotação, rotação. Então, ah, quando você embute esse sinal nos qubits, faz essa sequência de operações e olha estatisticamente a saída, você encontra as componentes do sinal. Se você quiser fazer isso agora, exatamente agora, minha sugestão é: vá, clique ne, é, vá no Google busque por Quirk. Okay? Vou ver se eu consigo abrir um simulador. Uh, Quirk abriu. Tem uma série de circuitos aqui quânticos que você pode, pode testar. Eu vou selecionar o quanto foi transformado. E aqui eu tenho o meu circuito funcionando. Tenho a entrada, você vê que ele vai pegando um valor e vai embutindo nos Qubits. Eu tenho todas as portas lógicas que eu posso brincar aqui. Os meus o, o circuito da FFT desenhado aqui e aqui eu tenho a saída. Então, quando eu tenho um Hadamard gate em CNOT, eu tenho aqui uma superposição, uma superposição, o que significa que eu tenho estados intermediários. Então aqui eu tenho a posição do qubit, mas aqui eu tenho um enlaçamento entre esses qubits. Né? Então você imagina que não são somente um valor para cada qubit, mas sim um valor para o enlaçamento entre os dois qubits. Então a, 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 a necessidade de memória para armazenar todas essas informações ela é exponencial. E se eu mudar aqui o Hadamard Gate para essa posição... Significa que já não vai fazer mais a transformada de Fourier, e você acabou de criar outro, outro, outro circuito que talvez resolva um problema ou não. Vou fechar aqui, se eu conseguir. É eu, interessante que eu perco o mouse quando eu venho para cá pronto Pronto, tem agora o chat né e aí vamos aqui ao, ao aspecto prático né se você quiser rodar esse algoritmo para resolver esse problema eu a Atos disponibilizou esse esse essa versão open source do simulador myqlm.ithub.io Ok? Você baixa, instala no seu computador com Python, ok? Você tem o pessoal que já trabalha com Docker, é, tem um Dockerfile para você executar no seu computador. Se você não, não conhece o Docker, instala o Docker no seu computador, é, dá um Docker pull, Docker run e você tem acesso a um web para fazer a sua execução. Eu criei um GitHub com esse tutorial, ok? E você pode executar. Na verdade, ele vai criar um notebook. Você cria um notebook com Python e aqui você pode colocar o seu código e executar o seu código, ok? Então aquele código, esse código que eu vou mostrar na frente, ele tem essa, é, é, ele tem ah, toda a parte básica desde até resolver, em pegar o sinal, embutir o sinal dentro do, do dos qubits, realizar a, o circuito quântico para resolver transformar de Fourier e mostrar o resultado. Isso aí está no GitHub, nesse GitHub é, nesse GitHub daqui, ok? MyQLM Tutorial, que você pode baixar e executar. Ah, e agora, é, peço um pouco de paciência somente para é, entrar um pouco na matemática por trás é, desse processo, tá joia? Então, quando você olha aqui a saída, você vê o seguinte, poxa, a saída eu tenho barra 00 maior que amplitude 07, barra 11 maior que amplitude 0771. Essa notação é chamada de é, notação Dirac. Okay? Então, é, quando eu coloco 0, 1, essa notação Dirac, significa que se eu tenho 1 sobre 0, eu tenho 100% da probabilidade de ser 0 e 0% da probabilidade de ser 1. Se eu tenho 0 sobre 1, eu tenho 100 da probabilidade, 0% da de probabilidade de ser 0 e 100% da probabilidade de ser 1. Então, eu tenho. Diferentes probabilidades para zero e diferentes probabilidades para um. Só revisando um pouquinho, ok? A Multiplicação de matrizes está simples, né? Esse slide eu só coloquei para dizer o seguinte: olha, é, lembra que a álgebra linear vai ter que, ter que funcionar. Então, propriedades que eu tenho: a matriz identidade, quando ela é matriz, ela mantém o resultado, ok? Mas se eu inverter a posição da matriz identidade, eu posso multiplicar, gera uma nova matriz, e essa matriz tem a propriedade de mover <coughs> valores de lugar, ok? Mais interessante que a gente vai utilizar. Esse slide, ele faz parte de um curso de computação quântica para a ciência da computação da Microsoft. Ela está referenciada lá no final, ok? É, para que vocês possam dar uma olhada. Então, se eu tenho um, um, uma operação num, em um bit clássico, ok? bit clássico eu tenho um bits clássico eu tenho uma operação uma operação identidade que é manter ele mesmo operação de negação é inverter aquele bit operação constante zero é pegar o valor e atribuir o valor zero operação constante um pegar o valor e atribuir o valor um ok quando você vai para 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 qubits ok o que, que você tem é que você tem a representação de de fatores ou, produto de tensores. Então eu tenho dois tensores, o produto desses dois tensores dá esse vetor daqui, OK? O produto desses dois tensores dá esse vetor daqui. Então a cada a cada novo que que eu adiciono, eu vou aumentando o meu vetor de probabilidades. Eu posso fatorar esse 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 elemento daqui, chegando novamente na, na coleção de fatores. Por isso que é interessante entender como funciona tensores. Se você quer entrar na matemática mesmo de programação quântica, tem que entender tensores, tem que ter dedial linear e tem que pensar nessas partes de propriedades. E aí vem a primeira primeiro ponto. É um operador, um operador quântico, ok? É o operador Cenote. CNOT é, você tem um bit de controle, ok? Ah, se ele o bit de controle for um, ele inverte o bit de dados. Se o bit de controle for zero, ele não inverte o bit de dados. Então a matriz que representa o cenote é essa que está aqui na tela, ok? Então vamos lá. Então você tem aqui o bit de controle um entrou zero, a saída tem que ter é, um e um, porque o bit zero foi invertido para um. Se entrou um e um, a saída tem que ser 1 um e zero. Ou seja, se você aplicar duas vezes a mesma, a mesma operador, ok? Você volta para o resultado original. Se o bit de controle é zero, ele se mantém. Se o bit de controle é zero, zero um, ele se mantém. Essa é a propriedade do note. eu, parece que eu saltei a propriedade do Hadamard Gate, ok? A Hadamard Gate, ele leva para duas, duas, tac, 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 a propriedade do Hadamard Gate. Eu passo depois a matriz para vocês, ok? O Hadamard Gate ele leva, uh, ele ele coloca o qubit em superposição. Ou Ele coloca nas duas, distribui as duas probabilidades, tanto para o zero, tanto probabilidade para o um. Então, quando você entende que você realiza essa multiplicação de matrizes para chegar no resultado, então você tem aqui Uh, basicamente, esse Radamar Gates é uma multiplicação de matrizes, e você tem aqui o CNOT, que também é uma multiplicação é, é uma multiplicação de matrizes, atingindo esse resultado. Então você tem condição de matematicamente realizar na mão, uh, obviamente que vai demorar né, e chegar em um determinado, em um determinado resultado. Né? Isso daqui uh, é um hello world em computação quântica, ok? Você pode rodar, você, é, pelo menos, rodar na sua casa, pelo menos você fala, diz, olha, eu já fiz um, um pequeno circuito com um Radamagate um cenote e consegui chegar no meu resultado. E se você fosse para rodar dentro do simulador da Atos? Né? Aqui é uma apresentação que a gente fez no Supercomputing no um ano passado. A, é, a ideia foi pegar, construir um, um QFT, que é aquela. O, Fonto, o quanto foi a Transform, ok? E. É, mostrar o um resultado em duas máquinas físicas, okay? Então, esse é o código, o código faz um import, cria o, pro, é, importa o programa, ou a biblioteca do QFQD, esse state preparation tem lá no GitHub, ok? O prepare, o sinal, tem lá no, no, no GitHub também, então ele cria um programa com 5 qubits, <coughs> aloca 5 qubits, prepara o estado, ou seja, pega o valor e injeta nos qubits, então preparação de estado, depois você junta com a, o programa que faz a transformada de Fourier, e no final você tem esses dois blocos. Ah, esse aqui é, é uma sequência somente para fazer a simulação usando o álgebra linear, o, o GitHub que tem, tem esse código também, e esse é o resultado. Plota dois gráficos, um gráfico com o sinal, você consegue ver que você tem um sinal em baixa frequência, que é esse grande aqui, e tem um sinal em alta frequência. A soma dos dois sinais, você tem um sinal resultante. Quando você passa pelo transformado Fourier, você consegue identificar é, que você tem uma, uma amplitude de um sinal de baixa frequência e uma amplitude menor de um sinal de alta frequência. Né? Bom, quando você explode esse circuito, você vê que ele tem ah, 16 portas, bem pequenininho aqui, mais 16 portas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Quando você vai levar esse circuito para um computador real, nem sempre você vai conseguir colocar ele direto. Por que não consegue? Porque é, o Qubit, esse Qubit 3 só conversa com o Qubit 2. Você não pode conversar com o Qubit 0. Então você tem que fazer uma série de swaps. Okay? Então o que, que a gente tem? A gente tem um, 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 um restritor de topologia okay? que ele pega o aspecto de hardware e faz a troca de todos os qubits para chegar no resultado. Então, aquele circuito que eu tinha 16 portas virou um circuito de 106 portas. Então, nesse circuito de 106 portas, uh, eu resolvi já o problema de, de trazer os bits para perto para fazer a, a, as operações. Joia. Só que. Naquela topologia, naquela tecnologia do IBM, eu não tenho o Cenote. Então, se eu não tenho o Cenote, eu tenho que substituir uh, o Cenote para 2 qubits. Você tem que substituir isso por, por um circuito equivalente. Então, isso é comum é a da, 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 é depender da tecnologia que você usa. Quando você faz essa substituição, aquele circuito de 106 vai para 146 portas. Então a. Para resolver a, a topologia, foi para 106. Para resolver as portas, 146. Então, uh, quanto mais portas você tem, mais complicado fica o seu circuito, mais lento você, você fica e mais susceptível a erro você também fica. Né? Então, por que susceptível a erro? Porque o que o bit tende a, a desviar do seu resultado. Então o que, que a gente tem? A gente tem um código onde você é, define a topologia do hardware e os parâmetros de quanto tempo demora cada porta. Você define também qual é o tipo de aspecto do ruído. Né? Então, se você tem o tempo das portas, aqui é um gráfico temporal onde mostra a duração de cada porta, ok, com relação ao tempo. Quando você é, roda isso em um, um em um simulador que tenha uh, um aspecto de ruído ou modelagem de ruído o que, que você tem aqui no azul você tem a execução pura e na laranja você tem a execução com ruído e você consegue ver que na laranja você já tem outros valores que não fazem parte é, não fazem parte é, da minha execução é tradicional ok ah, vamos lá joia será que Será que aquele circuito é um circuito ótimo? Então a gente criou também um otimizador de padrões, onde varre aquele circuito e faz o mesmo processo que a gente tem de compilação tradicional, que é fazer redução com a mesma equivalência. Então a gente conseguiu baixar de 146 para 96 portas. O que, que isso afeta no, na, na, minha execução, na minha execução normal? Afeta que, se eu tenho menos. menos Menos portas, eu, eu tenho menos tempo de execução, eu tenho consequentemente menos, menos ruído. Então, aqui é uma análise de, de fidelidade. Quanto maior, melhor. Então, se eu estou no circuito universal puro, eu tenho 98,5 98, de fidelidade. Okay? Se eu resolvo a, a questão da topologia, minha fidelidade cai para 82. Se eu resolvo colocando, substituindo pelas portas compatíveis com, com, a, com a tecnologia, que eu tô, minha fidelidade caiu para 71. Se eu rodar o um otimizador, eu consigo subir isso para 85, para esse caso de uso. Né? Então, o que, que ele faz é você reduz, Então, o é, sem otimização eu, eu realizava em mais ou menos 25 ciclos, a, com otimização baixou para 15 ciclos. Desculpe para a proporção desses gráficos, né? ele deveria ter ter a mesma proporção. Então, isso é uma tecnologia. A IBM vai vender supercomputação, é, é, computação quântica com, com a, perto do zero absoluto para todo mundo, é um pouco complicado. Esse projeto é um projeto europeu que eu creio que tem grande potencial. Por que, que ele tem grande potencial? Porque ele não precisa da operação em zero absoluto. Né? É, tem alguns problemas? Tem. É, ele tem algumas operações é, que precisam é, extra, que. Para substituir, então, por exemplo, o Radamagate não tem, você tem que fazer uma substituição por outra série de operações uh, e o, o, o de rotação, você tem que fazer a rotação por outra série de operações. Então, o que que isso acontece? Quando você leva isso para resolver, aquele probleminha de 16 portas, ele sobe para 245 portas, ok? Quando você pega a, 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 a topologia do hardware e coloca isso no tempo, então, esse circuito ele tem um, um tempo muito de execução, significa que quando você roda ah, isso no ambiente ruidoso é essa a resposta. Então tem muito espaço para melhorar. Você tem uma leve ideia de quais são as duas frequências, né? Para frequência alta frequência, você pode ter em dúvida se ela está no 25 ou se está tá aqui no 24, porque as duas estão bem bem parecidas, OK? Mas a questão é, será que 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 Será que ainda assim teremos problemas para utilizar dentro de, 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 desse ambiente? E aí fica as a seguinte, a seguinte questões para vocês, ok? A, a gente vai ter um, um, um acelerador em 3 a 5 anos onde você vai poder é, testar o seu algoritmo e esse, esse algoritmo para resolver o problema. É disruptivo, o que significa que o potencial para fármacos, o potencial para simulação de moléculas, o potencial para geofísica até, né, ele é estúpido, muito, muito, muito grande. Né? E a gente tem esse simulador. A questão é, será que a gente precisa urgentemente começar a testar esses algoritmos ou encontrar formas e testar se mesmo com esse nível de ruído se esse se é interessante para a gente, pra gente é, trabalhar, né? então basicamente é, essa prática aqui ela mostrou uma implementação de computação quântica é, pura e o funcionamento dela e uma implementação da IBM funciona dentro dela da implementação do Action, né? assim como algumas das tecnologias que a gente tem no simulador quântico da, é, de computação quântica da Atos. Pessoal, muito obrigado, okay? Espero que tenha atingido o tempo e como me pediram, cinco minutos para perguntas. Okay? Estou à disposição para vocês. Muito obrigado, Genaro, por abrilhantar o tema da computação quântica né, com essa palestra e aguçar ainda mais as nossas expectativas sobre esse, esse assunto. Né? Um uhum. oportuno momento aí para evidenciar esse tema e até quebrar paradigmas sobre circuito binário versus circuito quântico, né? Nosso evento está programado até 19 então já vou aqui direto para a sessão de perguntas. A pergunta 1, Bertolino comenta sobre o Cimatec tem alguma linha de pesquisa voltada para quanto computing? Essa foi a pergunta do Bertolino, acaba tendo é, uma certa parceria aqui na nossa né? tanto na Cimatec, tanto pela ATSBU, nós temos uma parceria, aí, já respondendo ao Bertolino e também ao Genaro, assim, para a gente até interagir, nós temos uma parceria com a ATSBU nesse processo, para quem está assistindo aqui o nosso vídeo, eu já posso até dar um spoiler, né? A gente vai estar tá lançando um lab quantum e aí fica para que os demais também tenham essas informações. Porém, é, fica essa questão aí, Bertolino, para que, sim, nós temos uma linha voltada a quantum computing. Gennaro, é. tem alguma outra abordagem eu, também? Eu tenho uma, uma, um anúncio. A gente está com uma vaga de estágio aberta para computação quântica, ok? Excelente, é, Gennaro. Só precisa ter física até física 3, cálculo 3, álgebra linear, matemática discreta, programação em e... Python e uma cabeça muito, muito aberta. Né? <laughs> muito bom, é, é a quebra de paradigmas, de fato, né? É, de qualquer forma, traz um mundo de oportunidades e desafios, assim, a serem superados, né? A segunda pergunta é do Estrelando Matemática. Você tem otimização formulada com essas álgebra do Qubit? É, minha recomendação é entrar ali no a gente tem projetos, a gente tem projeto, alguns projetos a gente não pode falar, né? porque tem um NDA assinado, mas tem uhum. um projeto que a gente bem interessante com a, a Baia. A gente conseguiu fazer um processo de otimização e, na verdade, não está de otimização, mas parte de busca de comorbidades, E o mais espantoso que a gente teve nesse projeto da Baia foi que os resultados simulados foram melhor do que os resultados computados. Então, é da mesma maneira quando, eu não sei se vocês conhecem o, o, a, a programação para big data com MapReduce e tudo mais que teve que, você tem que quebrar a cabeça para pensar de um algoritmo de uma forma diferente. Quando você uhum. vai para Quantum você abre a cabeça de uma forma completamente diferente. Tem muitos algoritmos de otimização. Minha recomendação é dar uma olhada no, no Quantum algoritmo Zoo. Ok, e busca pelo algoritmo mais favorito, o que você gosta, okay? você acha que, que seria interessante, que é pesado para você, e você vai ver que deve ter alguma, algum material associado lá dentro. Ok, obrigado, Genaro. É, a gente tem essa restrição realmente do evento, até as 19, certo? Então, é, convido a todos para a última sessão de apresentação de trabalhos, e ao final teremos a premiação do Sintec, para todos participarem também, o link, o link está disponível no site do Sintec, na seção de downloads. Tá? Então, muito obrigado a todos pela presença, e a Genaro pela brilhante palestra, Genaro muito obrigado mesmo. A comissão do Sintec agradece a presença de todos, né? e tenha uma boa noite. Genaro, se quiser dar uma, uma palavrinha só no finalzinho agora. É, agora que eu descobri que os comentários estavam na outra aba, desculpa por não ter visto, né? Então, o Renato, Renato de transformado por 3D, é, sim se, se você tem a, a de 1 um d a partir daí você pode extrapolar e fazer todas e, e como você tem esse espaço a gente tem até a, a, a ideia de, de fazer de usar computação quântica com imaginamento e conta aí com a com o apoio do de prestana para quebrar a cabeça e resolver esses resultados né é, okay. a, a gente está a gente tá querendo vai precisar fechar tá às É 19 agora Uhum. Porque a gente está com outras programações a gente tem que seguir o, o esquema mesmo do evento, mas a gente sabe que o, o, o TMC é muito amplo, né? Então tem muito realmente a, a abordar. Mas vamos deixar para outras palestras e outros eventos que o Senai também vai, vai proferir, tá bom? Então gente... assim agrade, agradecendo a todos aí a presença, tenham uma boa noite, tá? E se cuidem. Tchau, tchau. Boa noite, pessoal. Obrigado.